já mandei para ela e tudo mais. José Santos, olá. Bem-vindo. Zezé. Olá, bem-vinda. A Zezé está em Lisboa. Tá do lado do Luiz. Oi, Zezé. Bem-vindo, Alexandre. O Alexandre também é um parceiro que teve uma vivência grande em Timor-Leste. Então, onde se fala de Timor, o Alexandre também chega conosco. Merige. O Merige está em Coimbra. Márcia chegou. Oi, Márcia. Agora só o Luiz. Isso. Davi Oscar Vaz. Tudo bom aí, Merige, em Coimbra? Tá dando para ouvir bem? Oi, Olá, Davi. Olá, Seabra. Como é que está? Tudo bem? Tudo em ordem? Tudo bem a todos. Olá. Pedro. José. Bom, vou desligar aqui meu microfone. Bom dia, de Timor-Leste. Bom dia, professor Abel. Bom dia e boa noite. Boa noite, Portugal e Brasil. Bom dia, de Timor-Leste. Bom, estamos com 17 pessoas, só está faltando o Luiz Costa para a gente poder começar. Estou aqui no WhatsApp vendo se ele dá um sinal. Vou pedir para o Pedro Zambon ajudar a gente também com essa conexão. Pedrinho, por favor. Vou mandar mensagem para ele aqui, professora, professor Luiz. Isso, eu mandei no e-mail dele. É. Ah, ele me respondeu aqui no WhatsApp. Pertente. Tudo bem aí, Luiz? Ele respondeu sim. Estou dizendo, a gente já está na sala. Cadê você? Bom, enquanto o Luiz se conecta, eu vou iniciar apresentando as pessoas e vou aproveitar e compartilhar uma tela. Bom, espero que esteja todo mundo vendo. Sim, é da Frente Cultural. Isso. Agora então, tá... No webinário de hoje, cujo tema é a luta do idioma português em Timor-Leste, do genocídio ao renascer da nação, e além de mim que estou moderando essa mesa, meu nome é Carlos Seabra, nós temos a Márcia Cavalcante. Oi, Márcia. Dá um tchau para todo mundo ver quem é você. A Regina Brito. Oi.
Regina. E o Luiz Costa, que está tentando se conectar. Né? Então, vamos, enquanto ele não se conecta, vamos prosseguir aqui. Apresentando as pessoas. Então, eu sou editor, trabalho com educação e tecnologia, tenho alguns livros na área de literatura e sou um dos membros, como várias pessoas aqui presentes, da comissão de organização dessa iniciativa que é a Frente Cultural da Língua Portuguesa. Nós nascemos com o Dia Mundial da Língua Portuguesa, que foi em dia 5 de maio. Essa iniciativa nasceu antes da pandemia, nós íamos fazer uma série de coisas presenciais e a pandemia nos tem todos, cada um aqui na sua casa, e nós passamos a fazer atividades, enquanto isso, como o planeta todo, via Zoom. Então, uma vez por mês, nós fazemos um webinário, inclusive o do mês que vem será sobre festivais literários. Depois que o webinário ocorre, como hoje, a gente grava e sobe no nosso canal do YouTube. Bom, aí a Márcia Cavalcante, pela ordem alfabética, embora ela vai ser a última a falar hoje, a Márcia, ela é mestre graduando em letras e doutoranda em educação pela USP, atuou em Timor-Leste em vários projetos, onde ela viveu por 6 anos, e ela é coautora e organizadora de uma coletânea de literatura oral timorense, que a gente já vai falar sobre isso, ela vai falar. A Regina, que será a primeira a falar após essa minha apresentação, ela é pós-doutora pela Universidade do Minho, doutora pela USP. Ela coordena o programa de pós do Mackenzie, onde lidera o grupo de cultura e identidade linguística na lusofonia. E o Luiz Costa, que ainda não entrou, deixa eu só conferir aqui na lista de participantes, ainda não entrou. O Luiz Costa, ele é timorense, autor do dicionário Tetum Português e do guia de conversação Português Tetum. Ele tem mora em Portugal, mas ele teve uma participação muito intensa em Timor, inclusive nas montanhas, onde ele teve que fugir com o pessoal da Fretilin para a perseguição da Indonésia. Ele poderá depois nos contar um pouco sobre isso. Bom, o Luiz, por enquanto, não deu o seu sinal. Estou olhando aqui o WhatsApp, mas para que não nos percamos. Bom, onde fica Timor? Nós colocamos aí um mapa e tem aí também alguns dados da população, a área, a data de independência de Portugal e o fim da ocupação pela Indonésia, que foi em 2002. Então, posto isso, vamos entrar num assunto que é a ideia de sobre o eixo da língua portuguesa, a importância que isso tem para Timor, a importância econômica, a importância de estruturação da nação do ponto de vista educacional, cultural. Então, eu passo a bola para a Regina. Regina, quando você quiser que eu apresente alguns dos teus slides, é só dizer. Se quiser, eu começo já com isso. Pode fazer isso, Carlos. Eu vou agradecer muito, é um prazer estar aqui com vocês todos, com o Carlos, com a Suzana, com amigos todos, né, com o Zé Santos. E abrir uma coisa dessas é muita responsabilidade, né? Afinal de contas, eu tenho timorenses aqui do meu lado, tem a minha amiga Márcia, o Alexandre, que também tem uma vivência grande em Timor. Então, é uma responsabilidade e eu fico muito honrada por ter esse espaço. Então, vou procurar ser bem breve, porque a ideia é que a gente possa conversar um pouco, né? A questão de Timor, como o Carlos mostrou, Timor-Leste é metade de uma ilha, né, que fica pertinho da Austrália. Isso é bem importante a gente pensar quando a gente imagina Timor e tudo o que aconteceu em Timor-Leste, né? Então, metade da ilha é Timor-Leste, que é a nossa preocupação. A outra metade, o Timor-Oeste, pertence à Indonésia, né? Então, a gente tem de imediato um complexo aí, que é falar de um pedaço de uma ilha,
né, também a ilha. E essa proximidade com a Austrália, né, naquela região estrategicamente colocada, é muito significativa também, porque quando a gente trata de outros aspectos, a gente sabe que tem a questão do petróleo, do gás natural, então a gente precisa pensar essas questões para poder entender por que Timor-Leste é assim, alvo de tanto interesse, né? Mas, como eu tenho 8 minutos e meio, né, para falar da língua, especificamente, meu primeiro contato com Timor, a primeira vez que eu ouvi falar de Timor, na verdade, foi em 98, em Portugal, quando havia um movimento para a independência, e eu nem sabia que Timor-Leste era um espaço, na verdade, né, de relevo, né, na história mesmo da colonização portuguesa. A gente passava muito por cima disso quando estudava aqui no Brasil as questões relacionadas a Timor-Leste. Pouco se falava disso mesmo no curso de letras. Hoje, felizmente, isso mudou bastante. E eu tive a oportunidade de ir para Timor em 2001. Em 2001, a gente estava no período era administração transitória, né? E foi, de fato, o primeiro contato com uma realidade em que eu tinha o português como uma língua que estava tentando ser redescoberta, ser reintroduzida, esse era o momento, né, por um país que tinha tido uma independência que durou cerca de um mês, em 1975, o país se torna independente de Portugal e em uma semana ele vai ser invadido pela Indonésia, numa ocupação que acontece, então, num dia muito significativo até para o Luiz Costa, porque no primeiro dia da invasão indonésia foi o dia que o irmão dele, o Borja da Costa, um poeta, né, muito importante, muito significativo, é abatido pelas forças da Indonésia. Então é mais um elemento importante para a gente ter a presença do Luiz Costa nesse debate aqui, nessa nossa conversa, né? Bom, durante 25 anos praticamente, Timor viveu um período do ponto de vista da língua, vou me ater só a essa questão da língua, né? Um período em que nós vamos ter uma minimização do uso do tetum, que é a língua nacional. Então, imaginem uma língua que, quando os portugueses lá chegaram no século XVI, já era uma língua de integração do espaço timorense, que é o tetum. É uma das várias línguas, né, de Timor, e era uma língua que já funcionava como essa comunicação das diferentes localidades. Então, ela já era veicular naquela ocasião, né? Durante o período português, a língua portuguesa, ela aparece mais como uma língua de administração, sempre convivendo com essa relação com o teto. O teto é que, de fato, cumpria essa função social de ligar um país que tem uma situação linguística, né? Que tem muitas discussões dos linguistas todos, inclusive do Benjamin Corte Real, que é um linguista timorense, né? Quantas línguas há em Timor? Então, 16, 18, quantas línguas nacionais? Mas, de qualquer forma, o tetum, ele acaba cumprindo um papel que é uma língua nacional que dá conta do território todo, né? Que é uma situação muito diferente do que a gente acompanha nos países de língua portuguesa da África, por exemplo, em que eu não tenho uma única língua nacional que possa ser oficial ao lado do português, como é o caso de Timor, tá? Então, até 1975 nós tínhamos o português, né, mais no lado administrativo, tínhamos o tetum, que era essa língua de comunicação veicular, e as línguas maternas todas sendo faladas. Com a invasão da Indonésia, existe uma minimização do uso do tetum, uma proibição do uso do português e a imposição da língua indonésia. Então, de 75 a 99, nós vamos ter um período em que a língua portuguesa acaba sendo adormecida, vou usar um termo muito, muito suave, porque de fato aconteceu, mas ela acaba ficando, então, escondida, sendo uma língua mesmo proibida. Tem alguns relatos, tem um volume do Instituto da revista Camões, né, publicada pelo Instituto Camões, em que é uma série de textos muito importantes, e em alguns deles há relatos de que, para mostrar o valor do português como língua de resistência, o valor simbólico do português, que muitos timorenses guardavam em sacos plásticos, textos, pequenos livros, né, e enterravam no seu quintal, para depois, de vez em quando, poder ler alguma coisa em língua portuguesa, né? Isso é uma questão assim, bem simbólica, mas tem a ver não com o fato de a colonização portuguesa ter sido boa,
mas com o fato principal de a colonização indonésia ter sido terrível. Né? Nenhuma colonização é boa, nenhum processo colonizador é bom. Mas naquele caso, né, a memória do português era uma memória menos violenta, digamos assim, né, do que essa questão da proibição do português, da minimização de uma língua nacional e da imposição de uma outra língua. Né? Em 2001, nós tivemos, então, o primeiro contato com essa realidade, nós entrevistamos, do ponto de vista da sociolinguística, muitos timorenses, porque nós tínhamos um trabalho de alfabetização de adultos. Né? A nossa ideia era formar timorenses para que eles replicassem isso. E quem eram as pessoas que apareceram para dar aula? Não eram professores. Nós tínhamos pessoas que traziam a memória do português. Eram pessoas com mais de 40 anos, então nós tínhamos confeiteiros, tínhamos porteiros, nós tínhamos pessoas das mais diferentes profissões, mas praticamente não tínhamos nenhum português, nenhum professor. Né? E isso nos levou a pensar por que essas pessoas queriam ensinar o português. Então, estávamos em anos 2001, numa época ainda de transição, a independência de fato ia acontecer em 2002, e o português se mostrava como essa língua de resistência. Né? O uso simbólico do português, né, na resistência, tanto na clandestinidade quanto na diplomacia, então aí a gente evoca Ramos Horta, por exemplo, Dom Ximenes Belo, que foram levando, né, o apelo fora de Timor, numa luta que durou muitos anos, a gente sabe como foi difícil essa questão da reconstrução do país, né, e da independência do país e da sensibilização da comunidade internacional, mas o que foi percebido naquela ocasião é que havia uma memória do português, uma memória do português que podia ser resgatada e que os próprios timorenses buscavam por isso. Então, nós conseguimos um grupo muito grande de mais de 200 timorenses que começaram esse trabalho. A partir disso, a gente percebeu que o português podia ser uma língua também usada junto aos jovens, porque os jovens, embora muito resistentes, né, quer dizer, eu estudei a minha vida toda em língua indonésia, eu estou terminando os meus cursos em língua indonésia e agora a língua oficial do meu país vai ser o português e eu vou ter que aprender essa língua, como é isso, né? Nós percebemos que havia uma possibilidade por meio de uma sensibilização com a música e com elementos culturais que nos entrelaçassem, né? E aí a gente vai ter uma outra incursão com jovens. Então, primeiro nós tivemos uma relação da língua portuguesa nessa memória dos mais velhos, em 2001, um resgate da língua, né? E depois a gente vai ter um trabalho de sensibilização através de músicas, músicas brasileiras, músicas portuguesas, que eram levadas para lá, ou pelos soldados brasileiros e portugueses, ou também que estavam na memória das pessoas mais velhas. Com tudo isso, eu quero só deixar uma sementinha aí de que havia, né, como a gente percebe hoje, a presença do português, mesmo apesar de toda a proibição, de toda a imposição da língua indonésia no contexto timorense. Então, nós vamos passar por um outro momento, que vai ser esse momento de reconstrução, de reintrodução do português. Tá? E depois, eu acho que, agora, que é o momento mais atual, que é o momento de fortalecimento e de difusão do português naquele contexto. Né? Eu não sei se o Carlos quer passar outra transparência, e também se já quer cortar a minha fala. Carlos, você é que manda aqui. Acho que nós estamos num papo entre amigos, eu não estou vendo ninguém, então eu vou ficando assim, sem saber o que, se estou indo pelo caminho certo. Eu acho que sim. Pode. Mas a questão... Você quer que eu passe para o próximo slide, é isso? Passa, okay. Que assim eu já vou terminando para poder deixar a voz para todo mundo falar. E aí todo mundo pode me corrigir também, os amigos timorenses principalmente. Né? Então, essa questão da língua portuguesa em Timor, ela é uma questão que mobiliza diferentes frentes. Né? Tanto a gente pode atuar na educação não formal, como a gente fez no começo, né? E isso foi muito significativo, porque a gente podia trabalhar com crianças no contraturno do horário da escola, como a gente conseguiu fazer. Né? E esse quadro que o Carlos coloca da situação linguística, que é um quadro... todos esses censos, eles são muito complicados da gente, de fato, dar um crédito ou dizer que é isso mesmo, né?
Esses dados são do censo de 2010 e que, de certa forma, estão recuperados no Atlas Linguístico, que é de 2016, que foi publicado aí em Portugal, né? E que fala que, na verdade, as crianças em fase pré-escolar, elas têm mesmo o teto. Alimentar o teto, a força do teto, é importantíssima para a própria sobrevivência da língua portuguesa. E vice-versa, a sobrevivência da língua portuguesa alimentando e fortalecendo o teto também é imprescindível para que o teto se mantenha como uma língua viva, como uma língua importante naquele contexto. Quando o Timor escolhe essas duas línguas como línguas oficiais, né, é uma posição muito estratégica, né, de você ter uma língua de identidade nacional que dá conta dessa integração, uma língua veicular, né, ao lado de todas as outras línguas maternas que precisam ser descritas no país. Mas o teto, ele cumpre esse papel, é uma voz que fala de Timor ao lado do português, que é essa língua que vem para fazer a ligação de Timor com o restante da comunidade internacional. Então, o português seria essa via. E aparece também, quando a gente olha a Constituição, eu acho que está no próximo slide, já não lembro direito, quando você tem a... Acho que não coloquei aí, mas quando você tem na Constituição do Timor, que além do português e teto como línguas nacionais, línguas oficiais, você vai ter a importância do inglês e da língua indonésia. Quer dizer, são quatro línguas que estão atuantes e que precisam estar lá, né? Manter a língua indonésia significa também você preservar a cultura de uma série de indivíduos que se formaram nessa língua. E é também um elemento de preservação da própria identidade timorense. Conhecer a língua indonésia hoje significa também preservar o meu conhecimento do teto, das minhas línguas nacionais todas e a própria sobrevivência do português. E por outro lado, o inglês, que é uma língua de trabalho universal e naquele contexto fundamental até para a proximidade, né, 500 quilômetros é muito pouco, né, de distância com a Austrália, né? Algumas tarefas que a gente pensa como urgentes, então eu continuo trabalhando com as questões de Timor desde então 2001. Timor é uma questão assim, que acaba sendo muito de amor, né? Além de todo o gosto pessoal que você tem por estudar, você também tem esses laços, né? Conhecer a Márcia, o Alexandre, o Luiz Costa, a Edileise, que eu vi aí há pouco, né? Outras tantas pessoas, tem a ver com essa questão de Timor, fazer isso, né, para nós. Mas algumas tarefas urgentes do ponto de vista linguístico, que acho que é a nossa função, primeira coisa é insistir na promoção do teto nacional em parceria com o português. São duas línguas parceiras, uma não concorre com a outra. Elas se alimentam e fortalecem a identidade do leste timorense, isso é fundamental. Pensar na difusão do português, que é um dos pilares da cultura nacional também. Então, a gente que já esteve um tempo em Timor sabe disso, sabe que a presença da cultura em língua portuguesa é fundamental. Quando eu falo do português, estou falando das variedades do português, da mesma forma que a gente fala de uma variedade do português timorense em Constituição também. E, por fim, preservar as línguas e culturas locais, que é um trabalho que tem muito a ver com o trabalho que a Márcia e o Luiz desenvolvem, que é a questão da preservação da cultura e da identidade. E a gente pode fazer isso, sim, usando a língua portuguesa e o teto. Eu acho que eu já falei demais, espero não ter sido muito, muito chata, nem enrolado muito para falar, mas é tanta coisa, são 20 anos quase estudando isso, é difícil falar em 10 minutos, mas eu acho que a ideia é que vocês olhem para Timor-Leste com muito carinho, com muita atenção, e que a língua portuguesa lá tem um caminho muito, muito bonito a ser trilhado, e é uma variedade que já está sendo estudada, sendo descrita com suas peculiaridades, especificidades, e que merece que a gente vá até lá também. É isso, gente. Regina, só antes de passar a palavra para a próxima, que o Luiz ainda não chegou, então a próxima vai ser a Márcia, vamos fazer uma pequena inversão. Você não quer falar um pouco só sobre esse teu livro que nós estamos exibindo aqui na tela? Falo. Esse livro, na verdade, eu publiquei esse livro em 2013, mas esse livro, ele é fruto das primeiras atividades que eu fiz em Timor, que deu
que acabou resultando no pós-doc que foi feito na Universidade do Minho. A Universidade do Minho, que me acolheu em 2002, 2003, com o professor Moisés Lemos Martins, é uma universidade que naquela ocasião era um dos pontos mais importantes dos estudos da lusofonia, algo que aqui no Brasil pouco se falava, né? E essa palavra lusofonia, que evoca tantos problemas, né, em todos os pontos onde ela aparece, né, ela me levou mesmo a estudar, e aí é que eu resolvi fazer um relato de tumor, comparando com a vivência que eu tinha tido em Moçambique também, posteriormente, mostrando justamente essa diferença, né? Como a língua portuguesa, ela é enxergada e ela é vivida diferentemente, dependendo das nossas histórias, né? A história de Timor acabou fazendo com que olhar para a língua portuguesa fosse um elemento acalentador, né? Diferentemente do que a gente percebe quando eu vou para Moçambique ou quando eu vou para Angola, que a situação histórica propiciou um outro movimento. Talvez se a Indonésia não tivesse invadido Timor-Leste, não tivesse sido tudo o que foi, né? O olhar que se tem hoje ao comparar Timor e Moçambique, por exemplo, teria sido muito outro. Mas a história se faz, eu não fico cogitando a história. E felizmente, eu acho que, apesar de todas as mazelas, de toda a situação horrível, quando eu cheguei em 2001 em Timor, ainda a gente sentia cheiro das cinzas, porque quando Timor-Leste foi, digamos assim, conseguiu o seu referendo, não quero mais ficar com a Indonésia, os indonésios saíram destruindo tudo. Então, aquele momento, então, 2 anos depois, ainda se sentia o cheiro das cinzas. Tem um livro da Roseli Forganes que é fantástico desse relato, né, desse momento de você descer do aeroporto e sentir, de você não ter ainda onde ficar. Então, nós ficamos, por exemplo, eu fiquei alojada em containers, porque a gente não tinha onde ficar. Era um momento assim que deu para a gente viver junto da população timorense mesmo, a precariedade que eles se encontravam, né? Então, eu acho que isso mostra, né, como a história, né, vai moldando essa nossa construção de identidade, essa busca. E eu vejo que a busca da língua portuguesa nesse contexto tem muito a ver, né, com esse resquício e com a importância de você pensar, bom, os portugueses, eu tenho que dizer a verdade? Eu posso falar também, porque a minha origem é toda lusitana, meu marido, inclusive, é da Serra da Estrela, quem está em Portugal, então meu marido é daí, né? Fui estudar no Minho, os meus pais são da Guarda, mas a colonização portuguesa, especialmente em Timor, ela foi praticamente nula, né? Pouco se fez. Então, quando a gente compara os dados, né, o que havia antes da chegada da Indonésia, as estradas, como é que era, né? Então, e pouco mudou durante a época da Indonésia também. Mas a violência, né, vivenciada ali no período indonésio, e aí os meus amigos é que podem falar melhor, foi uma violência que fez com que a língua portuguesa crescesse simbolicamente também, né? Que tenha essa força de valor de resistência. Com toda a história que o Luiz pode contar para nós, da resistência que acontece nas montanhas, né? Também. Né? E ainda hoje, a união que a língua portuguesa acabou gerando em torno de Timor. Então, quando você, 2001, 2002, 2003, estando em Timor, você encontraria diferentes falares da língua portuguesa, os sons todos da língua portuguesa lá, né, unidos, né, ao lado dos timorenses. E, bom, agora o Luiz chegou, agora eu vou ficar com vergonha de falar, não falo mais. Perfeito. Então, Luiz Costa, sem mais delongas, passamos para você, por favor, se apresente, conte um pouco da sua história e nos fale de Timor e do Tetum. Luiz? Bom, o microfone dele está aberto, a câmera também. Cadê o Luiz? Vamos lá. Olha, estava tudo... Eu vou entrar novamente no computador do professor para ver se o áudio dele está funcionando. Um momentinho só. Não, ele está falando, mas parece que não está funcionando. O Pedro, ele acho que fez um serviço de espionagem
E ele entrou no computador do professor Luiz. Vamos lá. Ele está aparecendo na imagem no quadradinho, mas o está sem. Silêncio, você não está participando do webinário. Ele está sem som, o microfone dele está em vermelho. Está cortado. Luiz, você nos ouve? Não estamos ouvindo você, o seu microfone não está funcionando. Pedro, você que está dando um suporte aí para o Luiz Costa, você tem algum palpite do que possa ocorrer? Bom, vamos fazer o seguinte, para não ficar todo mundo aqui esperando acontecer alguma coisa, vamos inverter a ordem planejada e Márcia, manda bala. Boa noite, bom dia, né? Bom dia quem está em Timor. Boa noite, quem está aqui no Brasil. E falar de Timor, para mim, é sempre falar um pouco de mim, né? Depois de um tempo vivendo em Timor, não tem como separar muito isso. Eu cheguei em Timor em 2007, fevereiro de 2007. Acho que já faz 13 anos, né? No instante, o tempo passa muito rápido, né? E hoje eu queria falar um pouco para vocês, assim, essa trajetória foi muito entre o ensino de língua portuguesa, a formação de professores e o trabalho com literatura. Então, essa fala minha dessa noite, acho que eu vou fazer esse recorte de falar um pouco da literatura em língua portuguesa em Timor-Leste, né? A literatura de língua portuguesa e o quanto a gente sabe que a literatura ela cria comunidade, identidade, e por pensar em comunidade é por isso que a gente está nessa conversa agora à noite, né, falando dessa comunidade que tem a língua portuguesa em comum, né, também, né. E eu estava buscando algumas informações esses dias e encontrei uma matéria de jornal falando sobre a vinda de uma equipe de timorenses para o Brasil em 1983 para criar uma associação de solidariedade timorense em relação a todo o processo de independência. Eu achei muito curioso, foi uma equipe que veio para a posse do Brizola, né, quando estava como governador do Rio de Janeiro. Então, depois, durante todo essa posse, houve várias iniciativas no sentido de fomentar atividades que pudessem apoiar o processo da saída, de libertação em relação à Indonésia, né? E pensando nisso, criaram também, nesse mesmo período, foi publicado um livro muito importante em língua portuguesa, que é uma coletânea de poesias, né, chamado Enterre Meu Coração no Ramelau. O Ramelau é sempre o tema de destaque quando se fala em luta, é muito simbólico, é um local sagrado. Em Timor-Leste, e Enterre Meu Coração no Ramelau foi utilizado nesse processo de criação dessa associação de amizade, foi um dos materiais utilizados, que logo em seguida foi publicado. E eu queria começar um pouco lendo um dos poemas que tem nessa coletânea. E a hora que você quiser que eu exiba aquela foto que você me mandou, eu ponho no ar. Tá bem, tá bem.
Então, o poema chama-se Circunavegação da Dor. Repouso sobre o bambu, antigo dos ossos, pelas hastes, antes de Pigafetta, fazer a circunavegação da minha dor. Uma mulher de olhos silenciosos, traças os cambatiques, fibra a fibra, circunavegação de Timor. Esse poema é de um poeta pouco conhecido, Jorge Lautem. Se busca um pouco a identidade de quem seja esse poeta. E faz menção a toda a circunavegação, né, das grandes navegações, mas faz é metafórico no sentido da circunavegação do Timor atravessar todo esse período que estava passando em relação à invasão indonésia. Depois, o escritor timorense, Luiz Cardoso, ele publica também esse livro aqui, O Ano em que Pigafetta Completou a Circunavegação. Então, são textos que remetem a esse percurso, a essa trajetória, e é um tema também muito comum na literatura de língua portuguesa timorense. A literatura de língua portuguesa no período colonial, ela está muito voltada à questão dos registros de literatura oral. É um legado assim, bem importante de vários livros que têm esse registro, muitos feitos por missionários portugueses. É claro que todo esse material, há várias críticas em relação a ele, por conta de muitas questões censuradas, no sentido da forma como eram descritas determinadas lendas, determinados mitos. Então, mas não deixa de ser um material riquíssimo e muito importante. Também não se pode deixar de falar do Rui Sinati, que foi um grande poeta português que viveu, que se dizia de alma timorense, inclusive fez um pacto de sangue com os timorenses e publicou inúmeros poemas. Também falando dessa comunidade, a partir do Rui Sinati, surge a Sofia de Melo Braine escrevendo sobre Timor. Ela conhece o Rui Sinati, ela é amiga dele, e ela começa a escrever, surgem os textos dela, escreveu poema, escreveu prefácio das Janelas para o Timor, de José Aparício, e aí ela publica também um livro que é muito conhecido, que é O Anjo do Timor, é um conto de Natal, que ela pega elementos da cultura timorense e traz para a língua portuguesa, né? Posteriormente teve um timorense, o Erco Santos, que fez um texto também, fazendo uma retomada desse texto aí da Sofia. E isso tudo eram textos em prol da libertação indonésia, era um movimento realmente. Antes desse período, houve todo, no final do período colonial, houve toda uma literatura de protesto. E aí surgem as poesias do Borja da Costa, que o Luiz deve mencionar um pouco a respeito, que até o Luiz Cardoso diz que é o Pablo Neruda de Timor, porque são poesias assim, incríveis assim, e que retrata muito daquele espírito de anticolonialismo que estava sendo vivenciado naquele momento. Esse material do Borja da Costa também, ele é utilizado, é interessante porque esses poemas, essas poesias de protesto, elas são utilizadas contra a questão do colonialismo, mas também, posteriormente, ela é utilizada contra o invasor indonésio. Então, ela é resistência em dobro. Ela é uma poesia que retrata o nacionalismo timorense, é uma poesia que reflete muitas questões da cultura de Timor. Tanto é que nesse poema que eu acabei de ler aqui, fala dos cambatiques, né? Você veja como está envolvido tanto as outras línguas que circulam em Timor, elas estão sempre presentes também na literatura. A literatura acaba sendo um retrato de todo esse multilinguismo, esse plurilinguismo que aparece ali, né?
Então, é importante também destacar um livro muito importante na literatura timorense, também em língua portuguesa, que é o primeiro romance do Luiz Cardoso, que é o Crônicas de uma Travessia. Quem quiser atravessar todo o oceano e chegar até Timor, leia a Crônica de uma Travessia, que vai rapidamente para lá. É impressionante. E é uma das características da escrita da literatura timorense como um todo, é exatamente o que a Regininha falou em relação à presença do teto. A riqueza que o teto traz, a poética que tem o teto. Por exemplo, a Tassiíbum. Quando eu digo Tassiíbum, a boca do mar, né? Praia. Praia é Tassiíbum. Tassi é mar. Ibum é boca. Boca do mar. Então, o teto ele tem essa verve poética que nos convida mesmo a uma leitura literária, a uma estética mesmo. E aí, pensando nisso, e como que isso trazer hoje para a atualidade toda essa literatura de língua portuguesa? Na minha opinião, não podemos separar, colocar coisas distantes, a língua teta e a língua portuguesa, também como é na mesma esteira do que a Regininha colocou, andam sempre juntas e se alimentam. Isso também na língua e na literatura. Então, pensando nisso, eu fui desenvolver um trabalho de ensino de língua portuguesa na Universidade Nacional Timor-Leste, na UNTL, e foi um trabalho que me animou muito, porque quando eu comecei a trabalhar com textos dos autores canônicos e tal, alguns alunos começaram a me perguntar assim: mas professoras, e antes dos portugueses chegarem lá? Mas professora, e os brasileiros? Márcia, só teu microfone, sim. Acho que eu toquei aqui sem querer. Então, nós fizemos um trabalho alternando temas de literatura. Foi um trabalho que não obedeceu a uma ordem, primeiro tal escola literária, não. Fizemos um trabalho com temas de literatura. E um dos temas foram os contos tradicionais da literatura oral brasileira. E que tem muito a ver com os contos da literatura oral timorense. Então, pensando no... Começamos um trabalho com o romance de José de Alencar, fomos para a lenda do Ceará, a lenda de origem, né? E aí cada um dizia: eu também na minha aldeia tenho uma lenda de origem, meu outro também, eu tenho também. E aí foi como estruturamos um projeto de recolha dessas lendas nas montanhas. Cerca de 100 alunos, quase 100 alunos. Esse trabalho foi desenvolvido junto com uma professora timorense, a professora Maria da Cunha, e os alunos iam para as montanhas, faziam as recolhas com o próprio telefone, próprio telemóvel, e faziam a gravação na língua materna. Depois fazia uma transcrição para o teto, depois fazia uma transcrição para a língua portuguesa. É claro que com isso se perde todo o movimento do contador da história, como ele conta, o gesto, a entonação, mas com isso também se ganha um registro, né? O objetivo desse trabalho era mesmo provocar o aluno para a escrita. Provocar o aluno para perceber que ele também poderia escrever. E a partir desses contos, ele também podia criar textos ficcionais. Então, essa primeira etapa foi eles produzirem esses materiais em teto e em língua portuguesa, o que foi um grande desafio, especialmente para não deturpar a história e, ao mesmo tempo, termos uma coerência e uma narratividade, porque também a forma de narrar
na literatura oral timorense não é a mesma forma de narrar como narramos aqui, né? É meio circular em alguns momentos, né? E pensando nesse movimento circular, mas não no sentido do contar, na forma de que vai e volta, até terminar aquela história, não, nem sempre tem o início, meio e fim, mas pensando no movimento circular entre a oralidade e a escrita, foi que desenvolvemos esse trabalho, no sentido de também preparar esses alunos que eram do Departamento de Língua Portuguesa, para que eles também pudessem utilizar isso em suas aulas, tanto em língua teto quanto em língua portuguesa, né? E como dinamizar esse trabalho? Preparando também os alunos em como contar essas histórias, não apenas como ler, porque o que a gente percebe é comum, é natural, que o Lianai, né? O Lianai é o senhor da palavra, o dono da palavra. Ele é um guardião das histórias, da tradição, na verdade, ele não é um contador de história, mas dentre as suas funções ele acaba contando alguns, especialmente os mitos de origem, né, os mitos mais sagrados. Também tem uma outra característica, porque quando fomos trabalhar com os mitos de origem, nos deparamos com histórias sagradas, que nem sempre poderiam ser contadas. Esse foi outro desafio. Então, tem história que tivemos que entrevistar três pessoas, né, três anciãos. Um era o avô do aluno, a avó, né. Curiosamente, tiveram poucas mulheres entrevistadas, né? A maioria foram homens mesmo. Mas foi um trabalho assim, que demandou muito, mas que teve um resultado muito interessante, assim, por os alunos perceberem, por aqueles jovens perceberem que é essa geração que estudou em língua portuguesa, que está na universidade estudando em língua portuguesa, né, para ser professor de língua portuguesa. Eles serão os futuros professores de língua portuguesa do país, né, porque a maioria é de várias regiões do país, e depois retornam para os seus lugares de origem serão professores. E foi daí que veio a surgir o grupo de contação de história. Inicialmente, fizemos oficinas, cedidos um espaço do Museu da Resistência, nos cedeu esse espaço. Então, fizemos uma semana de oficinas de contação de história. Depois, foi se estruturando em um grupo de contação de história, e hoje está bem estruturado lá desde 2014. Juntamente comigo havia professores timorenses e professores brasileiros também da mesma missão, que era do Programa de Qualificação Docente e Ensino de Língua Portuguesa, um projeto executado pela CAPES, né, no qual eu trabalhei há alguns anos. E atualmente o grupo está sendo apoiado pela Fundação Oriente. Tem sido um apoio muito importante para que o grupo continue, considerando que a cooperação brasileira, nesse momento, esse projeto, hoje, atualmente temos um leitorado brasileiro lá em Timor, com a leitora Renata, mas o PQLP, que é o Programa de Qualificação Docente e Ensino de Língua Portuguesa, ele atualmente está parado, né? E é muito importante que essas meninas, agora tem meninos também no grupo de contadores de história, tenham recebido esse apoio da Fundação Oriente e de outras organizações que têm convidado, e elas têm, inclusive, dado formação sobre contação de história, né? E pode voltar um pouco o slide anterior, Carlos, por favor. Então, aqui temos contadores de história desde a fundação, tem alguns deles, e outros são novos contadores que têm se agregado ao grupo aí. O nome do grupo, Haktui Aiknanoik. Haktui é contar. Aiknanoik, né, é a literatura em prosa, em teto. Então, as lendas, as fábulas, Aiknanoik.
E o White Nanoic, tem um autor, o Basílio de Sá, que ele diz que a origem desse nome White Nanoic, ai é árvore em teto. Nanoic, ele fala que vem da palavra do Hanoin, do pensar, do contar, do imaginar, do relembrar. Então, ele relembra a tradição da contação de história embaixo das árvores. Então, quando estávamos decidindo que nome seria, depois fechamos nesse nome, o Haktu Yaknanoik, ok, e ficou o Haktu Yaknanoik e continuam firmes e fortes por lá. Algumas delas estão fazendo mestrado em Portugal, uma delas veio para o Brasil fazer pedagogia, já terminou, já regressou, já se integrou novamente ao grupo. Uma delas está fazendo mestrado em Timor, no mestrado que está acontecendo em parceria com a Universidade do Minho, lá na UNTL. E pode passar, por favor. E essa é uma das apresentações aí, acho que está cobrindo a foto do Tercísio, que está tocando para as crianças em uma das apresentações, porque uma das coisas que elas têm feito também é integrar a música com a contação de história. Porque de música, timorense gosta e toca bastante. Né? Uma das minhas imagens ao chegar em Timor é sempre em cada esquina ter sempre alguém tocando então tem integrado muito bem a contação e a música. O Tercísio está, não sei se já foi, mas está indo fazer mestrado sobre música em Portugal também. Então esse slide agora que o Carlos está mostrando da coletânea Histórias da Minha Origem, Aitnanoik Rosihau Niahun. E depois, quem quiser, está disponível esse material. Foi publicado pela Universidade lá de Timor e agora fizemos uma revisão, uma versão atualizada. E aí, quem quiser, eu posso disponibilizar em PDF, é só me mandar um e-mail, o Carlos depois vai apresentar aí. Esse trabalho, ele para mim, ele representa o poder que a literatura tem de dinamizar a língua também, nos espaços, não somente na sala de aula, mas fora dele. A língua com a ludicidade, não simplesmente a língua com o ensino do verbo, da gramática, da coisa dura, mas a língua na brincadeira, a língua no lúdico. E é uma coisa que o timorense sabe fazer muito bem e que gosta de fazer muito bem, tanto em teto quanto em português. E quando a gente mistura essas duas coisas, aí dá jogo. Né? A mistura do teto com o português é uma dança interessante e que vale muito a pena investir nela. Né? Então, é isso a minha apresentação. Eu fico disponível para que me provoquem aí, me perguntem, me critiquem, me falem também. Bom, muito obrigado. E vamos ver então agora se o professor Luiz Costa consegue nos falar. Luiz, a palavra está com você. Não estou ouvindo. Continua sem som. Não estamos ouvindo. Parece que agora fez um barulho. Não. Continuamos sem... Eu vejo a sua boca mexer, mas a gente não está ouvindo nenhum som. É,
tecnologia é ótimo quando funciona. Agora, quando dá problema... Bom, enquanto Luiz Costa tenta falar conosco, não sei se você pode ajudar, Pedro, assim, ver o que será que está acontecendo. Nós temos aqui já uma pergunta para a professora Regina. Qual a pergunta é do Alan Cordeiro. Qual a importância da música num contexto timorense e como ela foi usada para a difusão da língua portuguesa? Regina. Bom, vamos lá. A música foi um elemento, a Márcia falou bastante disso também, né, da questão do lúdico. Todos os projetos, à exceção do projeto do qual o professor Alexandre participou, que está aí, todos os projetos que a gente desenvolveu foram projetos ligados à educação não formal. O que significava isso? Significava que nós não estávamos preocupados em ensinar gramática, como a Márcia brincou, ensinar os verbos, as flexões, nada disso. O nosso trabalho era de sensibilização para a comunicação em língua portuguesa. E a música se mostrou, a Márcia já disse, da familiaridade, né, do gosto do timorense, da aproximação do timorense com a música, isso é fato, né? E com a música em língua portuguesa também. Então, isso a gente percebeu já nas primeiras pesquisas que a gente fez lá. E acabamos desenvolvendo um projeto que aconteceu, a primeira edição foi em 2004. Nesse projeto, a gente levou um grupo de jovens brasileiros que estavam em 3 universidades. Esses jovens ficaram um semestre em Timor, desenvolvendo esse trabalho que era uma espécie de oficinas. Elas aconteciam sempre em um ambiente informal, foi um projeto vinculado à Universidade Nacional também, só que era um projeto de extensão, digamos assim. O parceiro era o linguista timorense Benjamin Corte Real, e com a ajuda dele a gente levantou músicas que eram de interesse dos jovens timorenses. Então nós fizemos um trabalho totalmente contextualizado, voltado para a música. E o que eles queriam? Eles queriam saber cantar as músicas, que eles cantarolavam como a gente cantarola uma música numa língua que a gente não conhece. E depois também nós pegamos essas músicas e trabalhamos o sentido dessas músicas, também trabalhamos com o que significa determinadas expressões que são típicas do português brasileiro, e aí a gente falava um pouco da nossa cultura, né? Nós tínhamos jovens trabalhando com jovens. Esse é um projeto que, se vocês quiserem conhecer, tem um vídeo que os próprios alunos fizeram, que se chama Projetos Universidades em Timor-Leste. Lá eles mostram como se dá, né, essa aproximação pela música. Então, o Benjamin me ajudou na recolha das músicas de interesse e eram as músicas que, de fato, interessavam a eles. Então, poucas músicas nós fizemos nesse curso que não eram as músicas que os timorenses queriam. E o que nós tínhamos lá? Nós tínhamos de tudo. Desde a música da Jovem Guarda, que era a memória dos mais velhos e que cantavam e que lembravam dos seus filhos. Então, a gente tinha muito Roberto Carlos, Vanderléia, tínhamos muito, né, essas composições. Mas nós também tínhamos as músicas que os diferentes grupamentos de soldados estavam levando para lá desde 99. Então, nós tínhamos música, né? Nós tínhamos música. Opa, conseguiu, Luiz? Se o Luiz conseguir, a gente para tudo. Sim. Vamos tentar. Fale aí, Luiz Costa. Veja. Em Timor-Leste. Luiz. Encontraste. Luiz. Luiz, nós estamos ouvindo você agora. Fala mais alto. A gente está escutando bem baixo, Luiz. Agora não... Agora desapareceu de novo. Ah, na verdade, quem está falando é a professora Abel, alguém colocou aqui. Bom,
Eu acho que não vai dar certo mesmo. Mas, de qualquer forma, né, a gente usou, usou a música como esse elemento aí e sempre partindo do princípio de que não eram os valores que nós queríamos, eram as necessidades que nos eram pedidas. Né? E acho que uma coisa muito importante que permeia tanto o trabalho da Márcia, que eu conheço bastante, a Márcia está me orientando de mestrado, tenho muita alegria disso, né? E é minha amiga das histórias, mas que permeia o trabalho da Edileise também, do Alexandre, claro, do Luiz, não posso dizer que não, mas é que a gente sempre tem que trabalhar com um outro, é uma parceria, nós nunca estivemos lá em posição de imposição da nossa variedade ou dos nossos interesses ou do nosso desejo de que fosse assim a língua. O importante é que seja, na verdade, um comando do timorense, e se a gente puder estar lá para auxiliar, eu acho que é isso que a gente pode fazer. Se formos chamados a isso, a gente deve fazer. De forma alguma, a gente foi para lá em algum momento, né, para tentar fazer alguma imposição, porque disso eles já estão cansados, eles já viveram muito desse perfil. Agora, a música, ela é de fato fantástica para esse elemento de sensibilização. Bom, nós já temos aqui mais uma pergunta, mas como nós temos que considerar a possibilidade do professor Luiz Costa não conseguir falar conosco mesmo, ele está nos vendo, mas eu nem sei se ele nos ouve, eu pediria a vocês duas, que têm um contato e um conhecimento com o Luiz Costa já de bastante tempo, que falem um pouco sobre ele, que contem um pouco da sua trajetória de vida, porque ele tem uma história pessoal muito interessante também. Então, eu pediria a Márcia e Regina que vocês se façam um pouco de cavalo da alma do Luiz Costa e falem um pouco por ele aqui. Olha, eu vou até aproveitar para incluir uma outra voz aqui, para a gente ter uma voz masculina. O Alexandre, ele teve um contato muito forte, fez até uma entrevista com o Luiz Costa. É, ele está ali todo tímido, mas ele chegou a conversar bastante com o Luiz. Inclusive as histórias da montanha, né? Que são histórias fantásticas. Mas, Marcinha, acho que você podia falar, já falei bastante, acho que é melhor você começar e falar do nosso. Então, legal. Agora só, eu acabei de receber uma mensagem via WhatsApp do Luiz Costa dizendo que ele está nos ouvindo. Ele só não consegue falar conosco. Não podemos falar mal ouvindo. Dele. Então, tudo que vocês disserem, saibam que ele está ouvindo. Bom, é difícil falar do Luiz, né? Porque é difícil falar pouco dele. O Luiz é um grande pesquisador mesmo, ele é um autodidata. É uma pessoa que conhece muito da tradição de Timor-Leste, do teto, das origens do teto, né? É uma pessoa que luta bastante por fazer Timor conhecido, né, em Portugal e por onde ele passa, né, e com o trabalho que ele tem publicado. Né, eu sou suspeita para falar, porque eu sempre estou recorrendo ao Luiz para me tirar dúvida disso, dúvida daquilo. Né, não, e tem sido sempre respostas, não respostas simplistas, mas sempre respostas que me fazem pesquisar ainda mais, né? Ele realmente é alguém que dedica o seu tempo mesmo em pesquisar, né? Em divulgar Timor, né? Esse trabalho dele é muito interessante, tem uma parte que eu me estudei bastante agora, recente, sobre a parte que ele fala da tradição oral, nesse livro aí, do Teto, Língua Teto, Contributos para uma Gramática. Não foi uma das referências também que eu utilizei, quando ele fala da questão da literatura e dos gêneros da literatura oral timorense. Né? Então, eu passo a bola, não sei se o Luiz vai conseguir falar. Luiz? Olha, nós vamos tentar fazer uma magia aqui, vamos ver se dá certo. Carlos, eu estou vendo que tem algumas perguntas aqui.
Teve alguém que me pediu aqui para falar um pouco mais sobre os integrantes do grupo que eu falei. Posso falar agora? Ou claro, enquanto a Regina faz a magia dela, que tá me bom, parece é isso que eu pensei. Alguma gambiarra. Né? Então, Ana Carolina, obrigada pela pergunta. Quem é esse grupo? Quem inicialmente era do grupo e hoje como está? Esse grupo foi formado pelos alunos também que fizeram parte dessa pesquisa de ir até as montanhas, de fazer o registro das lendas, dos mitos de origem e tal. Então, eles eram alunos do Departamento de Língua Portuguesa da UNTL. Atualmente, tem outros componentes que são de outros departamentos, professores, né, que tem constituído também o grupo. Eram só meninas, nas oficinas participaram meninas e meninos, depois o grupo ficou constituído só por 12 meninas, hoje o grupo tem mais de 15 componentes, e são pessoas, a maioria trabalha com educação, continua trabalhando com educação, e é isso, acho que... Vou colocar você no meu... Acho que eu respondi, né, Ana Carolina? Tenta falar, Luiz. Olá, Maria, tudo bem? Carlos? Põe mais alto. Eu estou Mas está dando para ouvir. Vamos ver. Tenta agora, Luiz. Pode falar, Luiz. Tá, eu estou. Tá, agora não me vejo, mas estou a falar. Agora vejo. Tá, tá de ouvir, Márcio? Dá para ouvir, gente? Eu não estou ouvindo. Dá para ouvir, gente? Dá. Se fosse mais alto, seria melhor. Mas está dando para ouvir. Oi, Luiz, você fala mesmo sem ver a gente, tá bom? A gente tá te ouvindo, tá bom? Pode falar. Conte a mim, olha, aquilo que eu sei, ou quero dizer alguma coisa, a Regina e a Márcia já falaram muito. Para mim, assim, na minha experiência, na minha vida, a dedicação para o Timor é assim, a base da identidade de Timor é a cultura. Para mim, Pode falar, Luiz. Para mim, a identidade de Timor é a cultura. Sem a cultura, é difícil. Uma comunidade de uma população tem a sua raiz cultural. A língua é para divulgar, dar a conhecer e fortificar essa mesma identidade. A base de tudo é cultura. E no meu trabalho é isso. Tento fazer, para já, na base de língua. A língua tento que é a língua veicular desde a chegada dos portugueses, é hoje. Sem teto, sabemos que eu tenho cerca de 15
através da nossa cultura, da nossa língua. Mas sem o português. Sim, sim, Luiz. A gente continua te ouvindo. Ah, tá? Sim, estamos te ouvindo. Estamos ouvindo. Você está falando do Borja da Costa, da importância dele, de seu irmão. Nos poemas de Borja da Costa, podemos encontrar a influência dos movimentos africanos da libertação e ainda a percepção das injustiças e desigualdades da sua convivência na tropa e na administração. Nos poemas de Borja da Costa, nós podemos ler um certo por Pablo Neruda, por Marx, da luta operária, por Mao Tse-tung, da ideologia política, e seus poemas foram escritos para sensibilizar o povo explorado, apropriando-se da simbologia dos elementos naturais, como Gardalak Sulimutu Filoeina, para cantar o combate libertador, e sua linguagem enquadra-se no espírito da época anticolonial. Por que teu medo não espiga? Por que teu arroz não floresce? Na luta social através da revolução. Este é o Borja da Costa, que hoje faz anos, e que ontem em Timor fizeram um lançamento do seu áudio de trabalho sobre Borja da Costa, jornalista, poeta e ativista. Assim mais, o que quero dizer? Para mim, o teto há de ser sempre a língua mais importante de Timor. Por enquanto, o português é a língua de ensino, de administração, porque o teto como língua de tradição oral não tem aspectos técnicos, científicos e, que possam utilizar, pois tem que buscar português. Mas o teto foi já desde 1980 que o teto se torna a língua oficial da Igreja, quase traduziu toda a liturgia do Tétum para a missa em português para o Tétum. Se não tivesse feito na altura, em 1980, essa tradução, durante muitos anos, Timor usava nas missas a língua indonésia. E hoje, venceu-se quando foi aprovado em 1981. Eu acho que por aqui fico. Está valendo alguma coisa? Luiz, eu acho que você podia só dar mais uma palavra, sabe, sobre o quê? Sobre, sobre o período nas montanhas em que você esteve lá junto. Oi? Isso. Nas montanhas, enquanto existia a base de apoio da população, concentrada em várias zonas, os responsáveis da resistência, portanto, na altura, frente a mim, tentaram organizar equipas de pessoas para poder trazer as crianças com o ensino de português, ensino do teto, em teatro e outras coisas, canções, para entreter e ensinar as crianças. Porque enquanto os adultos trabalhavam, faziam hortas, preparar a horta,
enquanto os jovens e os guerreiros que pegavam em armas iam para as montanhas ou para a frente do Lula de Luta, as crianças ficavam na base de apoio com vizinhos e vizinhos. Enquanto isso funcionou, nós ensinamos. Também participei desse ensino. E, na ausência de, como é natural, de cadernos e de mapas, inventavam-se carvão para escrever e folhas de bananeiras para poder para registrar alguma coisa. Depois, quando foi difícil, porque a luta foi intensa, o movimento do inimigo para quebrar a monotonia de nenhum mapa não foi possível, foi determinante, foi considerado em princípios de 1978, no mês de setembro, outubro de 78, aconselharam-se a população a ir residir-se. E nós que estávamos vindo no mato e trabalhávamos em os líderes, fazíamos recomendação de sensibilização em português para as vidas dominadas pelos indonésios, para que a população, estando bem já sem dificuldades no mato, mas que continua com o espírito de luta, de resistência contra o inimigo. E tudo foi possível, não muito, mas foi possível para garantir. Nos anos 80 também, já em 83, 84, chegaram ao exterior documentos oficiais do comando de luta, e sobretudo documentos de padres e missionários, a dar conta da situação de Timor, das atrocidades que se faziam. Tudo foi escrito em português, porque se não se esqueçam, a maioria não sabia. Eu ainda traduzi vários documentos em teto para português, mas a maioria dos documentos já foi sendo escrito em português. Está ótimo. Carlos. Muito bem, eu acho que é o seguinte, vamos partir para o encerramento. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, pode fazê-lo agora pelo chat, se não, vamos para as palavras finais das nossas duas queridas colegas aqui. Sim, uma pergunta daqui em Timor-Leste, posso? Pois não. Sim. Aqui ali na internet é um bocado problema, mas se eu posso, eu gostaria de saber, gostaria de conhecer os palestrantes, duas palestrantes, agradeço. Mas principalmente o que acontece realmente aqui em Timor-Leste, o português raramente utilizar no... diariamente, da vida cotidiana, nas vidas, nas atividades econômicas, o português raramente utiliza do dia a dia. Qual é o ponto de vista, como as pesquisadoras veem essa situação em relação à difusão da língua portuguesa aqui em Timor-Leste? Isso é um desafio que acontece, porque desde a minha vida, como professor, aprender português. Mas um dos desafios que nós encontramos aqui em Timor-Leste, pouco utilizar essa língua da vida cotidiana, pouco falar, só nas atividades, cerimônias oficiais, falar português. Mas depois, qual é as vossas pontos de vista sobre essa situação? Muito obrigado. Regina e Márcia, aproveitem para responder essa questão levantada pelo Abel e já fazer a vossa despedida. Quem fala primeiro? Eu posso falar. Bom, é realmente um desafio, né? A gente sabe que a língua portuguesa, desde o período colonial, ela nunca foi a língua
do cotidiano, a não ser daquelas pessoas que tinham seus pais, o pai ou a mãe em português e tal. Realmente é um desafio e é um motivo para que se pense em políticas linguísticas que, se de fato o português é língua, se como o português é língua oficial e se é isso mesmo que se quer, que a língua portuguesa permaneça e se fortaleça, é preciso que haja investimento para tal. Por exemplo, se pensarmos no cinema timorense, tem um cinema em Timor. Quando vamos ao cinema em Timor, vai ter a maioria dos filmes, não tem legenda em português. Tem em inglês ou indonésio. Então, é algo a se pensar, porque a difusão da língua, ela não se dá somente em sala de aula. A língua também é cultura. Então, tem diversos espaços em que a língua ela pode ser dinamizada. Agora, a gente sabe que as políticas linguísticas ela tem que partir não somente da questão dos pesquisadores. Os pesquisadores, eles articulam, eles provocam, mas a questão governamental é que tem que decidir que tipos de políticas se quer, qual é o rumo que se quer em relação aos idiomas, tanto em relação ao teto também, porque não é apenas a questão do teto falado, mas se ele é língua de ensino, ele também precisa ser estudado, né? E essa é uma demanda existente, não é somente pensar também no ensino, não é somente uma questão de língua, seja em língua teto, seja em língua portuguesa, a preocupação também tem que pensar em que modo é que está sendo ensinado e como é que essas crianças e jovens têm aprendido, seja em que língua for. E se no caso é em língua portuguesa e em teto, de que modo eu posso dinamizar isso para que essas crianças e esses jovens aprendam, né? Então, obrigada, professor, pela pergunta e pela provocação, porque realmente é um tema que merecia uma grande discussão, né? E que estamos aqui sempre para conversar. Muito obrigada mesmo e também já aproveito para... Obrigado, eu. Já aproveito para agradecer também, né, de estar aí em Timor tão cedinho, né? O professor já está aí desperto, junto com os galos cantando no acordar. Que em Timor tem muitos, né? A gente acorda com os galos cantando, que é uma coisa que eu gosto muito. Acordou cedinho aí para estar conosco aqui. Obrigada também por essa parceria. Obrigada também pela Regininha que está aí na frente. Acho que o professor também poderia dar uma palavrinha rápida aí, né? E obrigado pelo Carlos por promover esse momento, né, por estar aí mediando, por nos instigar também a fazer uma coisa, a fazer outra, né? Muito obrigada. É sempre um prazer falar de Timor. Obrigado. Regina? Vamos lá. Olha, a Márcia praticamente, como a gente tem uma sintonia muito grande estudando juntas, né? Eu tenho muito orgulho de ter vivenciado muita coisa com a Márcia, mas essa questão é mesmo uma questão de política de língua, é que não é só política de língua, né? A gente fala de política linguística, mas por detrás da política linguística há uma série de outros elementos que entram em jogo e é aí que a questão fica complicada, né? São as vontades políticas, são as necessidades da população, do uso da língua, quer dizer, o que de fato é importante para que Timor se estabeleça e se fortaleça como tal. É só porque o Luiz está tentando falar de novo. Para que o português e o Timor tenham aí uma vida de fato, né, que seja útil. Acho que uma das questões mais importantes quando a gente fala de língua é que a língua ela só é importante quando ela é usada. Ela é um instrumento que nos serve, né? Então, se o português ele é de utilidade, que seja. Mas para que isso aconteça, é preciso ter caminhos, né? A Márcia falou muito bem da questão do ensino.
se é para ser um ensino bilíngue, esse ensino bilíngue tem que ser muito bem pensado, ele tem que ser organizado de tal forma que ele se fortaleça assim sendo, né? Que você tenha materiais produzidos, né, em teto, em português, de acordo com as necessidades e de acordo com o contexto do leste timorense, né? Não adianta o nosso material chegar lá. Então, existe uma preocupação também, eu participei há uns 15 dias de uma aula do curso de mestrado da Universidade Nacional de Timor, em que uma turma inteira de professores timorenses estão fazendo seu mestrado pensando na elaboração de material didático. Quer dizer, eles estão preocupados com a construção, né, de um material que diga a eles de fato, né? Então, é algo que está sendo produzido por eles, uma turma de 20 professores, que acaba sendo, né, um momento de muita esperança, de muita expectativa, né, nessa turma que se forma, porque é uma turma que está preocupada com a contextualização linguística, com as necessidades do povo, seja em teto, seja em português, seja qualquer uma das línguas maternas. Mas, para isso, é preciso que as pessoas queiram falar, que os linguistas ajudem a descrever, e que os políticos ajudem a implementar, porque política linguística e planificação linguística são dois caminhos, né, que precisam se cruzar, né? E eu também vou aproveitar, então, para agradecer todo esse momento, o privilégio de estar com vocês, a Suzana, uma parceira querida que nos trouxe aqui, é o Carlos, que é essa pessoa genial, super sensível à questão da língua portuguesa, José Santos, outro parceiro também. Eu sei que desde o primeiro momento que a gente recebeu uma mensagem da frente na língua portuguesa, a gente se inscreveu, o Pedro que está aí, que é um dos nossos do Mackenzie, né? Ele logo se inscreveu com o Núcleo de Estudos Lusófonos que a gente tem lá no Mackenzie, e a gente está mesmo a fim de fortalecer essa parceria e olhar para cá e ver tanta gente importante, a professora Eugênia Tabosa, o Wagner, a Edileise querida, que é uma super conhecedora de Timor-Leste, acho que a gente precisa também, num próximo webinário, colocar a Edileise, Carlos, já fica, estou provocando a minha amiga querida, porque ela tem muito a falar do ensino de português, em diferentes contextos, não só em Timor, mas fica aí a amiga para falar, e obrigada, viu, gente, pela paciência em nos ouvir, né, o nosso amigo lá em Timor e nós aqui, né? Alguns em Portugal e a gente aqui no final da noite, o pessoal em Portugal já avançando a madrugada, enfim. Só complementando algo aí em relação à Edileise, a Edileise participou de um projeto que foi do portal do Professores como Língua Não Materna, né? E ela trabalhou com a elaboração com professores timorenses, do Departamento de Língua Portuguesa, com a elaboração de manuais didáticos para colocar nesse site, nesse portal, né, e está disponível lá, materiais feitos por timorenses, de ensino de língua portuguesa. Vale a pena dar uma olhada. Bom, pessoal, eu conversei antes com os integrantes da mesa, que pediram para disponibilizar os nossos e-mails, que se alguém quiser algum material que foi mencionado, um PDF de um livro, fotos, algum vídeo de timorenses cantando músicas de Roberto Carlos ou algo assim, vocês têm aqui os nossos e-mails e podem entrar em contato, tá bom? Nós estimulamos isso, esse diálogo é uma coisa para continuar. E para encerrar, agradecendo a todo mundo, em especial ao professor Luiz Costa, que a gente teve toda essa dificuldade em conseguir ouvi-lo, mas que a gambiarra feita aí via celular com a Regina acabou quebrando um pouco o galho, queria aproveitar para já anunciar o próximo webinário, que será no mês que vem, nós fazemos um webinário por mês, e será mediado pelo Wagner Merigi, que é um editor brasileiro que mora em Coimbra e que eu pediria para ele só dar um oi aqui para nós, para vocês o verem e saberem quem é. Merigi, fala aí. Bom. Olá, gente. Oi. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Sim. Olá, como estão? Tudo bem? Obrigado pela oportunidade e
De fato, o trabalho que essa frente tem feito está muito estimulante para nós que somos estudantes e falantes e apaixonados por essa língua. Estarei disposto a levantar todas as informações necessárias com relação ao tema do nosso webinário para o bem coletivo. É isso. Desejo que todo mundo fique bem. Hoje, nós aqui em Portugal tivemos uma notícia já de um aperto com relação ao Covid. Isso é importante porque para nós todos ficarmos atentos aí, talvez a gente vai ter que conversar cada vez mais mesmo por esse espaço aqui, né? Mas enfim, okay. Vamos começar. Obrigado. O tema do próximo webinário, que terá a moderação do Wagner Merigi, será os festivais literários e a economia criativa da língua portuguesa. Porque uma das coisas que vai fazer a língua portuguesa avançar e evoluir, não só em Timor, mas no mundo inteiro, é a sua importância econômica. Nós precisamos editar mais livros, ter mais filmes em português e ter gente falando português consumindo esses produtos culturais. Nesse sentido, os festivais literários têm uma importância muito grande e é sobre isso que será o webinário do mês que vem. Nós devemos ter na sexta-feira no nosso canal do YouTube a gravação deste webinário sobre Timor. Eu colocarei o link para todos vocês aqui e vocês podem divulgar para mais pessoas. Então, muito obrigado. A Frente Cultural da Língua Portuguesa agradece a participação de todos. E uma boa noite, um bom dia, uma boa tarde, consoante o fuso horário que todos estejam.